Viram aquele peixe? Sim! E as algas marinhas! É muito legal! Uau! Parecem estar se divertindo muito nessa aventura de mergulho. Estamos! É o melhor aniversário de todos! Uau! E acho que vai melhorar ainda mais! Preparar, apontar, já! Boa corrida, Clementine! Você também, Caio! Quem quer jogar vôlei? Eu! Eu pego! Caio, pode me ajudar com algo? Claro! Caio, é quase hora para o bolo. Você gostaria de levá-lo para Clementine? Eu gostaria muito! Ok, pessoal, estamos prontos? 1, 2, 3. Feliz aniversário, Clementine! Uau! Obrigada, pessoal! Oh, Caio, está bem? Estou, mas seu bolo não. Desculpe tê-lo estragado. Fala sério? Você fez esse aniversário ser inesquecível. E sabe, esse bolo de rosto é delicioso. Crianças, que tal chuparmos sorvete na volta? Ei, Léo, quer fazer um castelo? Quero! Música
sabia? Todo bom castelo tem um fosso. O que é fosso? Fosso é um lago que fica em volta do castelo e protege a ele. Oh! Tem que cavar bem fundo para alcançar a areia molhada, para que a umidade mantenha a forma. Que castelo bonito, Caiu! Agora, espere um pouco. O quê? Isso! Uau! Legal! Pronto! Agora você tem um castelo que consegue manter invasores longe. Ei, Caiu! Que tal jogarmos frisbee? É! Vai, Caiu! Mas não muito longe. Vá longe, Léo! Ainha! Peguei! Acho que preciso deitar. Ideia melhor, Léo. Ah, não, Rose. Cadê o papai? Vamos nos refrescar. Uau! Talvez podemos tentar aquilo, Caiu? Podemos, mamãe. Vão se divertir, Caiu. Mas cuidado para não irem longe. Suba! Está vindo! Cuidado para não beber água do mar, Caiu. Não é nada bom. Mas essas raspadinhas... Raspadinhas! Adoro! Caiu! Seu danado! Não tão rápido, Caiu! Hoje era aniversário do Léo. E ele havia chamado Caiu para sua festa. Bom dia, Caiu. Hora de acordar. Precisamos ficar prontos para a festa do Léo. É hoje? Sim, agora levante. Eu prometi à mãe do Léo que faríamos um bolo de aniversário especial. Mamãe havia colocado todas as coisas que precisam para fazer o bolo para o Léo. Ok, Caiu. Eu irei ler a receita e você coloca os ingredientes na tigela. Ok. A primeira coisa que precisamos é de açúcar e de farinha. Caiu achou o açúcar e farinha e colocou na tigela. Pronto. E agora? Agora precisamos de manteiga. Oh, ali está. Agora, precisamos colocar ovos. Irei ajudá-lo com eles. Ovos podem fazer uma bagunça se não tomarmos cuidado. Caiu assistiu mamãe pegar os ovos e quebrá-los na tigela. Posso tentar? Claro. Caiu pegou o ovo e bateu ao lado da tigela. Ei, não funcionou. Faça mais forte, Caiu. Ops, errei a tigela. Tudo bem, Caiu. Precisa de prática.
Caiu assistiu mamãe mexer a mistura do bolo. Parecia delicioso. Posso lamber a colher? Parece tão gostoso. Enquanto esperamos o bolo assar, podemos ir colocar sua fantasia. Caiu e mamãe chegaram na festa. Todos estavam muito engraçados em suas fantasias. Oi, Caiu! Oi! Feliz aniversário! Obrigado! É muito legal a fantasia de astronauta! Obrigado! Sua fantasia de cavaleiro também! Quer dar o presente do Léo, Caiu? Olha, Léo! Eu fiz um bolo para o seu aniversário. Eu mesmo que decorei. Uau! Parece delicioso! Obrigado, Caiu! Era hora de Léo apagar suas velas de aniversário. Faça um pedido, Léo! Obrigado pelo bolo, Caiu! É o melhor bolo que já comi! Caiu estava muito feliz por ter ido à festa do Léo. Ele estava especialmente feliz por comer o bolo delicioso que ele e mamãe fizeram.